truques do TikTok você conhece, você ama, mas será que eles realmente funcionam? Tomara que dê certo, porque daí não vamos ter mais salgadinho murcho. Tem que tirar esse treco, a gente cola bem no meio. Aprovado! Milhões de visualizações pra ver se eles realmente funcionam. Boa, a menina aparentemente vai ensinar a tirar o suco do limão sem precisar cortar no meio, só usando um palito e o limão. Não sei se isso vai dar certo ou não. Tô saindo um jato! Isso não vai dar certo. Mas se esse truque realmente funcionar, vai ser ótimo, porque a mão fica toda grudenta depois, sai semente, cai tudo pra tudo quanto é lado. Tão fácil! Vai, vamos tentar. Bom, a primeira coisa é ter que espremer isso aqui, rodar, pra soltar todo esse suco. Vamos furar. Pulou! Suco! Agora eu vou mostrar pra vocês um hack que tem 34 milhões de views e vai mudar o dia a dia da gente. Esse hack vai me fazer chegar na altura do Murilo. Parece que se você fizer uns certos alongamentos durante 5 minutos, você consegue aumentar 1,5 cm. Não vou chegar nessa altura, mas vamos ver quanto que eu meço. Cabecinha, ó. Olha. Quanto você acha que você mede? 1,68. 1,66. Eu sou minúscula. Meu Murilo, ele diz que ele mede 1,83. Vamos ver quanto que eu meço. Certeza. Não. Pronto. Acho que eu vou deixar a Nicole ver a câmera, ver quanto tem aqui. 1,83. Bom, o primeiro alongamento do vídeo é ficar um minuto pendurado em uma coisa. Enquanto eu tô aqui pendurada, vamos ver o outro hack que a gente tem pra fazer. Agora a gente tem um truque aqui que deu 16 milhões de views. Deve ser bom, deve funcionar isso aqui. Já pegou a manga, um cortinho no meio, tal. Né? Girou e abriu. Só isso. Será que dá certo? Vamos ver. Tem que cortar a manga aqui no meio. Girou. Oh, dá certo. Dá certo, meu Deus do céu. Mas minha boca acabou ficando gosmenta. De qualquer jeito. TikTok. Tá meio certo só, gente. Não ficou muito bom não, olha isso aqui. Funciona, mas não evita sujeira. Não consegui tirar outro pedaço. Talvez alguém consiga, mas eu não consegui não. Sem espremer. Já tô me sentindo mais alto. Tá, Nick. Tô. Então vai, segundo. Ai, 30 segundos assim. Guerreiro olhando para cima. Meu cachorro, sei lá, o que que é isso? Tá passando. 5, 3, 2, 1. Vai, próximo. Tô muito velho para isso. Tô desalongado. Quanto tempo tem que ficar assim? 45 segundos. Como é que tá? Yoga isso. Não tá confortável. Não vai funcionar. Eu tô sentindo que eu tô com 2 metros. Parecendo aquelas negócios de tortura que você vai se levantando. Que? Segura aí. Vou ver quanto você aumentou, Nick. Nossa, você tá com 1,69. 1,70 quase. Funciona! Será que isso funciona mesmo, Nick? Parece que foi sem dedo, ó. Antes, 1,83. 1,85? Aprovado! Esse aqui é o que eu tô mais ansiosa pra fazer. Ele pega uma fatia de pão, tá? Com o chocolatinho do Kinder dentro. Com o copinho, ele vai lá e corta, faz tipo uma panquequinha recheada de chocolate. Vamos ver se vai mudar meu café da manhã agora. Abre chocolatinho no meio. Aí coloca um pãozinho em cima do outro. Eu quero que esse dê certo. Acho que tirei. Descascado. Que bonitinho! Esse eu tô muito ansiosa, porque se isso aqui funcionar mesmo, vai revolucionar o meu café da manhã. Por favor, funcione. Nossa! É muito bom. Aprovado. Sério, é muito bom? Muito bom. Basicamente, a Nick me mandou esse aqui, deixa eu ver o que ela mandou. Ah, é pra limpar a casa. Sua sujeira já tá aí pra você limpar. Já utilizado um secador. Cara, põe um negócio assim. Não vai funcionar, não pode. Eu vou estragar um secador. Não é comprar um secador, não. Uou! Nossa,
você for estiver viajando lá e fizer uma sujeirana, aprovado.